meio. Tem Ronival com a redonda. Vem no sufoco, vem tentando sufocar. Domina Jonathan por ali. Chega pra fazer o corte o Tico. Afastando. Vai tirando, vai sobrar aqui atrás. Esse é o Tico. É o Tico com a sobra. Olha o Tico, cheio de graça pra ele. Encostou o Jucimar, tem aberto aqui na ponta. O Kelvin preferiu lá do lado esquerdo com o Dan. E aí o Tico chegou para fazer o corte. Vitor Júnior.